Olá, empreendedores! Olá, empreendedoras! Tudo bem com vocês? Como abrir uma empresa para vender na internet? Seja você vender como afiliado, como infoprodutor ou como e-commerce. Vamos falar de dicas importantíssimas para você que quer ganhar dinheiro na internet, que quer pagar o menor imposto possível e quer se manter regularizado. Olha só, eu vou dar dicas importantes, né, para você, e no final do vídeo eu vou deixar um presente para quem me acompanhar até lá. Mas eu não queria que você me acompanhasse só por isso, não. Mas que você prestasse atenção de verdade em todo o conteúdo que eu vou entregar para você aqui. Meu nome é Altair Alves, sou contador, né, e responsável pelo Gerando Empreendedores, pela Soluzione Contábil e ajudando já empreendedores em todo o Brasil com serviços especializados de apoio para que você possa realmente ter sucesso. Todos os links estão aqui na descrição, tá certo? Agora, olha só, quando você vai abrir uma empresa, tá certo? Não, eu já vou falar. A produção sempre fica pedindo aqui, pede para eles deixarem o like e comentar, pelo menos que gostou, fazer algum tipo de comentário que faz mais engajamento no vídeo e ajuda a gente a chegar a mais pessoas. E no final do vídeo, se você gostar, você pode até compartilhar também nas suas redes sociais, tá certo? Olha só, vamos separar uma coisa importante. Quando você vai começar a vender na internet, você pode vender como pessoa física, tá? Normalmente, produtos no e-commerce, eu não aconselho fazer pessoa física, por quê? Porque você tem que ser pessoa jurídica no sentido de você vender, e emitir nota fiscal para outras pessoas, porque o comércio exige que você tenha inscrição estadual para você poder circular a mercadoria. Então, quando você começa a vender na internet, eu não olho a pessoa vendendo sem. A gente tinha muitas pessoas que vendiam como pessoa física no Mercado Livre e outras plataformas, e hoje em dia a gente não tem mais isso porque todas as plataformas estão exigindo que você tenha pelo menos um microempreendedor individual. Agora, vai um conselho: se você vai vender na internet, se você tem um e-commerce e quer abrir uma empresa, né, para vender produtos na internet, não pensa no MEI. Por quê? Porque você só pode comprar 80% do limite do MEI, que é R$ 6.750 por mês. Então, se você quer crescer, quer organizar um negócio realmente para vender na internet, para ganhar dinheiro, o MEI não é o melhor caminho para você. Às vezes, ah, eu vou começar sem muito custo, sem muita burocracia. Não, aqui para abrir empresa com a gente, você não tem burocracia e você também não tem um custo tão alto, não. A gente entende o teu momento e te ajuda. Porém, a gente busca empreendedores que querem crescer, que querem se desenvolver, que querem realmente buscar resultado, tá certo? Não quem quer passar tempo. Não, quem ainda não mudou a mentalidade, expandiu a consciência, porque ele pode realmente ter resultado. Altair, empreender é fácil? Não. Abrir empresa, abrir um CNPJ hoje é a coisa mais fácil do mundo. Aqui no Brasil hoje é fácil abrir um CNPJ. Manter o CNPJ crescendo e se desenvolvendo vai depender de você, tá certo? Aprender a empreender, aprender os passos de quem já passou o caminho que você quer curtir, que você quer passar, para que você possa realmente ter sucesso. E isso eu posso te ensinar também e posso te ajudar, tá certo? Posso te dar no final do vídeo eu vou te dar essa oportunidade para você poder aprender isso aí, tá certo? Os passos para você poder ter sucesso. Mas vamos separar então aqui, ó. A pessoa que quer abrir uma empresa, tá? A pessoa que quer abrir uma empresa, ela pode abrir para venda na internet de e-commerce, infoprodutos ou afiliados, tá certo? Então, você tanto pode vender produtos de outras pessoas como afiliado, você pode ter os seus próprios produtos digitais como um infoproduto e você pode ter seus produtos físicos, tá? Vendendo através do e-commerce ou vendendo através do dropship também. É possível você estar na internet fazendo esse tipo de trabalho. Então, vamos separar agora cada área de venda de serviços ou de comércio na internet para você entender o que você precisa. E-commerce. Você vai precisar de abrir uma empresa e ter uma inscrição estadual para você poder emitir nota fiscal. Vai precisar de um sistema que a gente também te indica para você poder monitorar e gerenciar a sua venda na internet. Uma plataforma online também que você possa colocar seus produtos e as pessoas possam comprar. Como você também pode vender através dos marketplaces. É um bom começo. Mas para você ter realmente uma lucratividade, um crescimento sustentável, você precisa criar a sua própria marca, você precisa desenvolver o seu próprio site para que as pessoas possam comprar e você não dependa de pagar grandes comissões aí por marketplace que realmente acaba atrapalhando um pouco a sua rentabilidade. Te ajuda bastante a vender, mas também diminui a sua rentabilidade. Você tem que fazer essa conta aí, tá certo? Você vai precisar de um certificado digital pessoa física para você poder abrir a sua empresa e depois de pessoa jurídica,
né, para você poder fazer todos os trâmites necessários da tua empresa na internet. Vai precisar, lógico, ter um contador, a gente pode fazer esse papel para você e de uma pessoa que te ajude também nessa parte financeira, que pode ser você mesmo, como você pode terceirizar também o trabalho com a gente. Basicamente, é isso que você precisa, né? Ter um bom controle financeiro, um sistema para vender, o um certificado digital, vender nas plataformas ou no seu próprio site, tá certo? E ter redes sociais com muito conteúdo para ajudar a atrair cada vez mais e diminuir objeções dos seus clientes para comprar o seu produto, tá certo? Vida de e-commerce. Outra coisa importante, agora vamos lá para o infoprodutor. O infoprodutor é aquele que está vendendo na internet, que quer vender na internet, seja no Hotmart, no Eduz, Monetize, Qify, várias outras plataformas do mercado digital, que você quer vender o seu produto digital, seja um e-book ou seja um curso online, uma mentoria, aulas online, enfim, grupo individual, o que você quiser vender. Você precisa também de um CNPJ, que você pode começar. Basicamente ali, se for vender o treinamento online, você pode até começar como microempreendedor individual, dependendo do que você está buscando, porque a venda também do online, ela é muito escalável. Não, então se você abre o microempreendedor individual e já vendeu no próximo mês 10 mil, no outro 20 mil, no outro 30 mil, você já estourou o meio, você é obrigado a retroagir. Eu, sinceramente, não aconselho o microempreendedor individual para ninguém. Por quê? Primeiro te coloca numa zona de conforto, depois te tira a obrigatoriedade de você se organizar como empresa, de pensar como empresa, e quando você começa a fazer esse papel no passo seguinte, você tem que aprender muita coisa, se desenvolver em muita coisa. Então eu aconselho você a abrir uma microempresa e já assumir esse papel de empreendedor, já assumir esse papel importante para você poder crescer seu negócio, tá certo? Então você vai precisar a mesma coisa de abrir uma empresa, um certificado digital pessoa física dos sócios para fazer a abertura dessa empresa, contrato social, essas coisas que a gente organiza aqui para você. Depois você vai precisar de registrar essa empresa em todos os órgãos, né? Então, junta comercial, CNPJ, prefeitura, estado, se você for vender e-book, comprar um certificado digital e começar a trabalhar, ter as suas redes sociais, o site para você poder vender, né? Pegar, colocar os seus treinamentos, seus cursos e gerar o tráfego necessário para poder haver a venda do seu produto digital. O afiliado, ele segue a mesma questão da abertura da empresa, porém ele vai vender produtos de terceiros. Ambos os casos, né, você precisa entender que você vai precisar fazer controle financeiro, você vai precisar pagar os seus tributos. No caso do produtor digital, ele emite nota para quem compra o curso. No caso do afiliado, ele emite nota para o produtor, tá certo? Você pode fazer os dois papéis ao mesmo tempo, vender como afiliado, vender como negócio também. Você vende, desculpa, acabei me atrapalhando aqui. Você vender como afiliado, mas também você pode vender como infoprodutor. Então você pode ser afiliado, você pode ser infoprodutor, você pode vender das duas formas e adequar teu CNPJ também para isso, tá certo? Uma coisa importante, né? Você precisa de uma boa assessoria para te ajudar, de uma boa assessoria realmente para te dar a mão para você poder crescer. Muita gente ganhando dinheiro na internet, a gente tem ajudado pessoas do Brasil inteiro ganhando dinheiro, vendendo produtos e serviços na internet, organizando toda essa parte para você. Você não precisa ter medo. Você precisa ter foco, resiliência, vontade de trabalhar, né, e se dedicar para vender o teu produto. O restante, todo o suporte administrativo, financeiro, empresarial e contábil, fiscal, nossa empresa dá para você. É você focar naquilo que você domina e a gente te apoiar. Pronto, você vai realmente ter sucesso, porque o nosso conhecimento tem ajudado já milhares de empreendedores em todo o Brasil e vai ajudar você também, tá certo? Olha só, para você que ficou comigo até aqui, eu tenho um treinamento que chama Empresário Inquebrável, que já ajudou milhares de pessoas, tá certo? A aprender a empreender, a se organizar, a entender o que é uma empresa, a ter na mão realmente o conhecimento necessário para você dar os primeiros passos e para você que já está empreendendo, já tem um negócio, para você poder evoluir ainda mais na organização do teu negócio. Agora eu te falei que ia te dar um presente. Se você entrar, tá aqui no link abaixo, empresarioinquebrável.com.br. Você entrar, você digitar lá na hora da compra no Hotmart, você digitar o código de desconto MEI, você vai ter 50% de desconto. Meu amigo, cai para dentro rápido, vai aprender, vai entender realmente como ter uma empresa organizada, como se preservar de problemas futuros com sócio, com funcionário, com impostos, para que você realmente garanta a segurança da tua empresa. Cara, o preço é assim, não vou falar que você não está pagando nada porque está te saindo algum dinheirinho do seu bolso aí, mas é insignificante perto de algumas aulas, de alguns insights que você vai ter lá dentro, que vai mudar a sua vida como empreendedor, tá certo? Então, ó,
Espero o teu contato. Os links estão aqui na descrição. Se você tem uma empresa, se você quer abrir uma empresa do mercado digital, vender na internet, você pode contar conosco que nós vamos te ajudar. Nosso departamento de sucesso do cliente está aqui preparado. É só chamar no WhatsApp que nós vamos realmente te ajudar a ter realmente muito sucesso. Tá bom? Fica com Deus, Deus abençoe sua vida e até nosso próximo encontro.